sinal é a exaltação do amor de um patriota pelo seu país, a sublimação do exato significado do dever. Travou-se então aquela que ficou conhecida como a Batalha Naval do Riachuelo, na qual brasileiros combateram e venceram, incentivados por nova ordem de Barroso: sustentar o fogo, que a vitória é nossa. Sinaleiro, içar o sinal, sustentar o fogo, que a vitória é nossa. Este sinal representa a suprema decisão de um chefe, que lidera seus homens pelo exemplo, pelo desassombro diante do perigo e pela vontade inquebrantável. Toque da vitória.